material como esse aqui precisa ser muito resistente. Quando o carro dá uma batidinha, o para-choque é o primeiro a sofrer o impacto. E o bicho aguenta, que é uma beleza. Na maioria das vezes ele amassa, entorta, mas não quebra. O pessoal da indústria automobilística escolheu o material certo para essa função. Mas como será que eles sabem se uma peça de carro vai amassar ou quebrar? É fácil. Eles testam o material antes, no laboratório. Isso mesmo. A metalurgia depende muito dos ensaios feitos em laboratórios. Isso a gente vai ver de perto. Para muitos, por causa do cinema, a palavra laboratório ficou associada a cientistas meio amalucados, como no filme O Jovem Frankenstein, dirigido por Mel Brooks em 1974 e distribuído pela Fox Home Entertainment. Para outros, a palavra laboratório remete imediatamente à imagem de laboratórios da área de saúde, que fazem análises clínicas. De uma forma ou de outra, um laboratório sempre traz a ideia de um local limpo, organizado, no qual trabalham pessoas com alguma especialização. Mas não precisa se impressionar, não. O laboratório é um local de trabalho como outro qualquer. Na metalurgia, o laboratório é o local em que são realizados testes, ensaios, análises químicas e físicas. No laboratório também são feitas medições. Esse laboratório em que estamos tem instrumentos específicos para a realização de análises em materiais metálicos. Mas nem sempre um laboratório de metalurgia teve esse formato. A história da metalurgia se confunde com a história da humanidade. Do começo da utilização do cobre até os dias de hoje, os metais tiveram um papel fundamental no desenvolvimento das civilizações. Em nenhuma época os metais foram utilizados sem que fosse realizado algum tipo de teste, fosse ele de resistência, de flexibilidade ou qualquer outro tipo de ensaio. Antes de entrar em uma batalha, os guerreiros da Idade Média precisavam ter certeza que a espada não iria entortar. Como não existiam laboratórios sofisticados, os testes deviam ser realizados pelos ferreiros ou por algum de seus auxiliares durante a fabricação da peça. Esse procedimento era o padrão para testes de materiais usados na fabricação de armaduras, machados e outros objetos que utilizavam ferro ou outra liga metálica. A Revolução Industrial alterou as formas de produção. Novas tecnologias facilitaram a vida dos trabalhadores que antes realizavam testes manuais. Aos poucos, foram surgindo laboratórios de testes específicos para cada tipo de material utilizado na metalurgia. Atualmente, a indústria conta com laboratórios de metalurgia em diversos tipos e tamanhos. Todos são fundamentais para a fabricação da maioria de produtos que fazem parte do nosso dia a dia. Normalmente, as grandes indústrias possuem laboratórios próprios, que ficam junto à produção. Muitos deles contam com o que há de mais moderno em termos de equipamento e tecnologia. Mas também existem laboratórios independentes, que prestam serviços para várias indústrias. Outros locais que contam com laboratórios metalúrgicos são as escolas profissionalizantes e os institutos de pesquisa. A indústria metalúrgica é responsável por milhares de empregos no Brasil. E muitas dessas vagas de trabalho estão nos laboratórios metalúrgicos, com suas diferentes características.